noite assim, lá. Deus me livre, porque tem sumi, hein? Não, nós estamos inserindo o medidor no... Essa sonda, né? Essa sonda do medidor Geiger. A gente está inserindo aqui onde está... No recipiente. No recipiente da fonte radioativa. Provavelmente nada foi encontrado. Provavelmente um iodo, né? Nada foi encontrado.